gente preparar hoje para o almoço pernil de cordeiro na tame, um corte selecionado, maravilhoso. Eu não lavo a carne, certo? Ela vai cozinhar aqui por 6 horas, 4 a 6 horas, eu vou avaliar ainda, em cozimento lento, na minha panela crock-pot. E eu só uso de tempero, só sal e banha e nada mais. Então essa carne vai ficar cozinhando lentamente nesse período de 4 a 6 horas. 4 horas eu vou avaliar se ela já está molinha, porque depois eu vou finalizá-la no forno com manteiga. Mas nesse momento vai ser só sal e banha. Banha que eu faço em casa. Essa panela é ótima porque você bota o mínimo de água possível. Então, após esse período, a gente vai fazer uma nova análise para saber como é que vai ficar. Vai ficar molinha. Pronto. Não uso mais nada para tempero. Se tivesse alecrim, eu até usaria um alecrim para aromatizar, porque eu adoro cordeiro com alecrim. Mas como não tem, vai ser só sal e banha. E eu boto pouquíssima água, porque essa panela não precisa que você coloque muito. Vamos agora programar a nossa panela crock-pot, tá? Você seleciona aqui se você quer, tá vendo? No low, que é baixa temperatura, que é como eu vou deixar. Se eu quisesse temperaturas mais altas, eu colocaria aqui no high. Depois que acaba o tempo, ela mantém aquecido, né? Já pronto para comer. Então, eu vou programar aqui. Programar 4 horas. Não, vou botar 6 horas. Se com 4 horas estiver bom, eu retiro, tá? Primeira vez que eu tô fazendo pernil de cordeiro nessa panela, então o tempo eu vou observar. 4 horas eu olho, se estiver bom, eu retiro e coloco no forno para finalizar com manteiga. Pronto, vamos aguardar esse período e mostro para vocês. Como eu falei para vocês, eu programei a panela para 6 horas, mas como vocês podem ver, ó, que maravilha esse pernil de cordeiro. Ele já está super macio. Tá super macio a carne. Então, eu já vou colocar ele pra assar. Ok? Então, ficaram 5 horas no total. Temperatura lenta. Temperatura baixa, cozimento lento. Como eu falei para vocês, para finalizar, vou colocar manteiga ghee, né, por cima desse pernil maravilhoso, que vai ser finalizado no forno. E vou botar um pouquinho mais de sal. Experimentei, achei frio de sal. Pronto, é só para dourar mesmo, porque ele já está cozido, né? 5 horas. Cozimento lento. Pronto. Corta. Pernil de cordeiro, depois que eu tirei do forno, né? Só fiz, coloquei a manteiga ghee, como vocês viram, e sal. Somente. Vocês podem usar na hora do cozimento suco de laranja, né? Só o suco sem açúcar, óbvio. Alecrim, outras especiarias que vocês gostarem. Porque a gente costuma gostar mais do sabor natural dos alimentos. Então, o tempero camufla muito o sabor natural. Então, a gente prefere temperar só com sal. Mas isso fica a critério de cada um e ao gosto de cada um, ok? Vamos ver se tá macio, né? Ê, delícia! Ó, suculento ainda. Maravilha.